Agora ficando legal, fechando legal, ele jogou lá. Vamos pra correr, vamos lá, vira pra ele, tá bom, vem na cara, coisada, menino. Olha a jogona. Outro pronto, é pra ficar, nossa bandeira, cabeça, na entrega pra sempre, Miguel, a vaquejada, o parque, Manuel, caminho, veio. 4 semanas de abril, tem vaquejada, minha copiada, vai em cima, essa marca. Certo. Já quer ser pra retornar, vem pra cá, Juruna. Vamos lá, Cícero, cadê Juruna? Para o pessoal, chega pra cá, ninguém faz o gol, já retorna. Olha o Paulo Passanha, quem vai descendo, o Cato Sol, 3 da volta, vai pra vaca, desceu, levantará. O Moral quer voltar para a pista. Vamos lá, volta para a Cato Leijão, saca liberada, você pra correr, o já passando, o Cato Chico virado, vai na Lula. O Lucas Santos trabalha, foi mais, o Gustavo, o professor Raimundo Cinema, a equipe da Rubo de vaquejada, corretinho do gerador. Santa que chega, é o Ceará descendo. Olha o gol. Vamos lá, tá bem? Jogando pra volta agora, Cato Leijão trabalha, Marcelo Nogueira vai desfilando, se apresenta, Marcelo vai no protegão, deixando a parte, a volta de Ligue, vai com ele, trocou de Chile, tá de vaquejada, vira, mais um do Ginebra, vai Marcelo Nogueira, a 7 mil, foi que aproveita a meta, 28, aqui vamos agora, vem mais um do Ginebra pra retornar, o trabalhando por 50 cabra que vai descendo, vem Marcelo Nogueira pra retornar, hoje o Miguel que já desce, trabalho perfeito, feita a volta, cadê Marcelo, vem Marcelo, vai na vaca. Ele volta pra corrida, vem ficar passando lá. A dobra vai trabalhando, vai descendo, se apresenta o companheiro que é Paulo Passanha, montando o cavalo caiaque. E as 33 é que vai descendo, vem Cícero, Miguel, volta o Cícero. Olha a faixa, para dela. E olha mais um gol, se descendo, você lembra que tá no bolão, Lucas do Chico virada, que volta com ele, a dobra Cato Leijão, trabalha o perfeito, descendo o Lucas do Chico virada, entrega pra Raimundo, se lembra, vem Paulo Passanha. Hoje lembra trabalhando feio, na volta na causa de boi, vai do Massivo, Léo. Léo cheio, equipe da luta, gostinho do gerador. Foi lá. Vai pra leitura, Paulo Passanha tá na pista, vem pra cima, vem montando uma assistência ao chefe. E a 76 na pista agora. Olha o Marcelo Nogueira que tá na vez, já tá na causa de volta, ela já tá liberada, vamos lá. O boi parte de assinar, o boi parando, o boi diminuindo, gostando pra correr. Pega lá de Lio, vamos pra descer, que boi de Lio, já passar. Já pode já passar. O boi correndo, gente, tem que passar o boi. Retorno. Já veio, tem que correr, retorno. E aí, Marcos? Você viu? Estão 48, vocês vão cavar, vou querer cuidar. Ok, vamos lá ver a primeira vez, já passar e foi. Chega pra correr na Tamael, isso, proteção legal, vai aí. O Neveira que vai descendo, o trabalho perfeito, vai no creão do Zé Quebrai, equipe do Parque, vai cá. Vai pra faixa, paralela, carregou, segura a Neveira. Vem na pista, agora cadê do Mão Oliveira? Vem pra mim ali, essa 76 da Janda na missão de Jorge, 54, Cícero Miguel. Neveira já prepara 56. Neveira vem depois, prepara 60 do Mão Oliveira pra retornar Marcelo Nogueira, 76. Já prepara aí, não vai boi. A dupla vai trabalhando, vai descendo, trabalha, vai Cícero Miguel, entrega na Juruna. Representa a vaquejada do Parque Manuel Camilo, de 20 a 24 de abril. Em Ascoviana, Jussiana. Bora boi, a 54 que desceu, vem Palmeiras. Presente conosco no evento, já vem na pista, agora volta lá, Cícero Miguel, vem a 54 do Cícero Miguel. O Cícero Miguel para retornar, trabalhando o Valdejani. E vai no protetor de causa, faz a volta, representa a parte, Aldemora, vira a equipe de Independência. Vai para a marca paralela, carregou, levou, travou aí, não deu para ele. A 53 vai ter dois para retornar, já prepara a sua montaria, perde para retornar na gente. Vamos lá, vamos lançar na categoria profissional, lá vai o Oi. Aí vai pra bola, que vai descendo, trabalha com restabilidade, o que volta representa. Parque, joga na hora do Juazeiro da Bahia. Vai pra faca, trabalha esquerda, já cai e volta. Essa bola vai cair. Aí a dupla já o jogou de movimento, pega pra cá pra descer, vai na Bruna, vamos pra descer, pode alguém que quer passar, o tiro na frente aí, ó, passar. Bora pra lá, dois, posição melhor agora. Vem na saída, onde de Diógenes, vem Taigone. Esse da 34 vai dedicando a trabalho. Vem na pista, 77, o Tarani não está presente, vem agora, vem na bola. A dupla Cato Leijão trabalha, vai na mão de assinar, filho de Domingo. Ele vai no protetor de calma, já entrega para Paulo Passanha, vai desfilando, deixa a dupla de vaqueiro, representa. Vaquinha da forte, vai na faixa. Bora o gol. A 33 fez, vai descida, Cato Leijão trabalha, desce, vacina, descida, vai nele. Ele vai no protetor de calma, já entrega na descida, ele vai trabalhando. Essa dupla que representa o Ana Curitiba, vaquejada em janeiro, vem o Laércio do Santos, vai descer pra vaca. Quando foi? 107, vem pra vaca. Segunda sobra não, Juruna. Vamos nessa, já passa agora em posição legal. Já passa o boi na contra mão, Juruna. Olha o boi na linha de centro, já passa agora o boi, Vitória, posição legal, pega pra correr. Andou, vai descendo, trabalhando, vai descendo, vai na calça de boa, passou a roda. Guarda,